Olá, galera. Aqui quem fala é Carlos, da Escola Canta Brasil. Hoje a gente vai ensinar para vocês uma batida de samba e pagode, né? A gente vai usar uma linguagem que visa simplificar o aprendizado, facilitar o aprendizado, e essa linguagem ela vai ter uma contagem, né? Uma contagem de voz. E eu vou fazer bem o passo a passo, passando as divisões por cada tempo, né? Cada tempo vai ter a sua divisão que vocês vão treinar. Eu vou deixar tudo certinho para vocês. Vai ter o metrônomo com a voz contando. E vocês também vão enxergar que tempo que está. Sim, entendeu? Então vai ser uma linguagem bem legal. Eu espero que vocês tenham facilidade para pegar. Tá bom? Então, bons estudos. Então, agora vamos começar, né? E depois vocês vão ter as setinhas com as indicações, tudo direitinho, né? Então, lembrando que a batida ela começa, né, no final do tempo 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. Né? Então, a linguagem vai ser essa. 1, né, paleta para baixo. Então, vai ser 1, 2, 3. Os números, né, que eu estou contando é sempre a palhetada para baixo. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. Fazer devagar. Então vai ser 1, 2, 3, rapidinho. 4, 5, papá. De novo. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. Entendeu? Esses números que eu conto são os ataques, que a gente toca mais forte. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. Se eu quiser tocar dois acordes por compasso, né? Eu vou trocar o acorde aqui, ó. 1, 2, 3, papá. No 4, quando eu falar 4. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. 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 De novo. 1, então vai ser 3, 4. 1, 2, 3, papá. 4, 5, papá. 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 Agora eu vou tocar com acompanhamento de percussão, tá? Para vocês verem como é que fica o efeito. Bora? Dois acordes dentro do compasso. Um, dois, três, papá, quatro, cinco, papá. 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 Beleza? Então vamos lá, galera. Agora eu vou passar as quatro células, né, da batida. Nessa batida a gente vai pensar em quatro tempos: tempo 1, tempo 2, tempo 3, tempo 4. No tempo 1 a gente vai fazer uma divisão de palheta, no tempo 2 uma outra divisão, no tempo 3 uma outra divisão, no tempo 4 outra divisão. E quando eu fizer agora no esses exercícios, né, que eu vou fazer o exercício número 1, que é no tempo 1, eu vou fazer quatro movimentos de palhetada, que vai ser primeiro na cabeça do tempo, para cima, para baixo, para cima e para baixo. Vai ser rapidinho. Vocês não vão precisar se preocupar com abafar,
Não precisa. Você entendeu? A primeira coisa que vai mandar na batida do cavaco é a divisão rítmica. Depois vai fluir naturalmente, tá? Porque senão você não vai fazer nenhuma coisa nem outra. Então vamos dar atenção às coisas prioritárias, né? Então vai aparecer, como eu falei, vai aparecer o metrônomo aí na tela para vocês, né? E agora eu vou fazer a batida, né, no tempo 1, a célula do tempo 1, que é para baixo, desculpa, para cima, para baixo, para cima e para baixo. E isso, quando chegar o tempo 2, que tiver na contagem do metrônomo, que essa contagem ela vai estar em inglês, mas todo mundo entende, né? No tempo 2 eu já não toco mais, nem no 3, nem no 4, que agora é só para vocês estudarem, tá bom? Praticarem, tá bom? Então vamos lá? Eu vou contar no começo, tá? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então, vocês notam que eu toquei somente usando o espaço de tempo entre o 1 e o 2, ok? Agora vamos fazer o exercício número 2. Então agora eu vou ensinar para vocês a divisão, né, a célula do tempo 2, né, que é uma para cima, duas para baixo e uma para cima. Tudo rapidinho. Então quando o metrônomo estiver falando tchu, eu vou bater, ó. E quando bater no tempo 3 eu já parei. Tem que ser rapidinho, ó. Bora fazer com o metrônomo? Vamos lá? 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Beleza? Então agora vamos para o próximo. Então agora vamos fazer o exercício 3, né? Que é a célula no tempo 3. Lembrando que ela só vale para tocar no tempo 3. Quando chegar o tempo 4, já tem que ter terminado ela. E é a mais fácil de todas. Por que que é mais fácil? Porque é só para baixo, para cima e para baixo. Só isso aqui, ó. Para baixo, para cima, para baixo. Então vamos fazer com o metrônomo, que vocês vão ver na tela aí, né? Então, eu vou bater essa divisão no tempo 3. Quando ele falar 1, 2, 3. Quando ele falar 3, eu vou bater essa divisão, essa célula. Vamos lá, então? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bora, então agora vamos para o próximo. E agora vamos fazer a célula correspondente ao tempo 4, né? É, lembrando que ao todo, na batida, temos 4 tempos, vezes 4, 16. Né? Tudo semicolcheia, então são 16 toques, 4 para cada tempo. Mas agora nós vamos fazer do tempo 4, que é 2 para baixo, 1 para cima e 1 para baixo. 2 para baixo, 1 para cima e 1 para baixo. Tá? Então vai ficar assim, ó, com o metrônomo. Então vamos lá? 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Beleza? Então, bons estudos. Então, galera, agora eu vou deixar para vocês também uma alternativa à célula rítmica do tempo 4, que eu vejo muito os grandes cavaquinistas fazendo essa divisão também, né? É, ela é muito usada também. É uma alternativa, tá? Aí vocês podem
tocar que você se sente mais à vontade. Lembrando que a do tempo 1, do tempo 2 e do tempo 3, elas são fixas. É legal você não mexer. Agora, do tempo 4, tem essa alternativa, né? Que ela vai ser uma para baixo, uma para cima e duas para baixo, ao contrário da anterior. Uma para baixo, uma para cima, duas para baixo. Tá? Então, eu vou contar e vamos fazer junto com o metrônomo aí que vocês vão ver na tela. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Então é isso aí, galera. Bons estudos, hein? Até a próxima. E agora eu vou tocar para vocês a batida completa com a contagem do metrônomo, tá? Que é visual e de voz, tá bom? Então vamos lá? 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a tocar a batida com dois acordes, tá? Então vai ter o metrônomo contando lá 1, 2, 3, 4, né? Em inglês, né? 1, 2, 3, 4, né? E a gente vai entrar com a batida, começar a batida no finalzinho do tempo 4, chegando no tempo 1. Seria 1, 2, 3, 4. Entendeu? Eu vou entrar no finalzinho do tempo 4. E eu vou trocar de acorde na cabeça do tempo 3, que seria no, quando bater o tempo 3, eu troco o acorde. Entendeu? Vocês vão ver com a contagem que vai ficar bem fácil e intuitivo de pegar. Então vamos colocar o metrônomo, tá bom? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Primeiro só two, a entrada. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Agora eu vou tocar o segundo acorde. O segundo acorde no tempo 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sol. 2, 3, 4. Sol. 2, 3, 4. Sol. 2, 3, 4. Sol. 2, 3, 4. 1, 2. Agora com a batida. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Beleza, então, bons estudos e até a próxima. Então, galera, agora o resultado final, né? A conclusão, né? Que eu vou tocar a batida com acompanhamento de percussão, já com a contagem que a gente bolou, né? Você entendeu? Para facilitar. Lembrando que o samba é tocado em 2x4, o segundo tempo forte. E a gente está ensinando em 4x4 porque é mais fácil ensinar a batida em 4x4, pensando em 4 tempos. Porque aí dá. Porque ele possui 4 células diferentes. Tá ok? Então, agora o resultado final vamos tocar junto. Tá? Primeiro com só um acorde por compasso, depois dois acordes. Né? E, então, vamos lá então.
Agora, dois acordes por compasso. Lembrando que a gente troca de acorde quando fala 4 e entra no acorde quando fala 1. Agora vou tocar um quadradinho. Foi isso aí, galera. Então, bons estudos para vocês. Espero que tenham gostado, né? Continue seguindo o nosso canal, né? Com dicas de vídeos, dicas de batidas, de música, né? Dicas de cavaquinho, tá? Então, é isso aí. Sigam a Canta Brasil Escola de Música nas mídias sociais também. Bons estudos e até a próxima.